professora está aqui novamente, agora para explicar para vocês e demonstrar a brincadeira Pula Fogueira, certo? Para essa brincadeira nós vamos precisar de espaço e de almofadas. Olha lá. Então nós vamos colocar uma almofada no chão para representar a fogueira, certo? Aí todo mundo vai pular por cima, lá do outro lado da almofada. Depois que todo mundo pular, a gente aumenta a quantidade de almofada. Põe mais uma em cima para ficar mais difícil. Depois todo mundo pula de novo. Se alguém não conseguir pular, daí sai do jogo. Depois 3 almofadas, quantas vocês quiserem, certo? Assim vai dificultando a brincadeira. Se torna um desafio. Vamos começar então? Olha só, o meu espaço vai ser esse tapete. Essa aqui é a almofada que vai representar a fogueira. Olha lá. Então, se tiver mais gente participando com você, tem que formar uma fila atrás. Ó. Certo? Pulei. Aí todo mundo pula atrás. Depois, a gente vai aumentar o desafio. Ai, ai, ai. Pulei. Agora 3 almofadas. Tá bem alto. Ai, ai, ai. Vamos lá. Isso. Façam em casa. Professora, ficou muito alto. Pula 2. Certo? Façam. Peçam para o responsável tirar foto, gravar vídeos de vocês brincando de pular fogueira, né? Nossa fogueira de brincadeirinha. E manda no nosso grupo do WhatsApp. Tudo bem? Vou ficar esperando o vídeo de vocês. Beijão, tchau!